Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal Não Diga Isso Disney. Então, se você quer assistir esse vídeo comigo, vem, solta a vinheta! Bom, gente, no vídeo de hoje, como vocês podem ver no título, eu vou fazer uma receitinha bem fácil que vocês podem fazer daí de casa, que é bolinho de chuva. Então vem pra ver qual é a receita. Bom, você vai precisar de 2 xícaras de trigo e meia, que eu vou colocar aqui nessa... Bom, gente, o próximo ingrediente será 2 ovos. Gente, coloquem o açúcar logo após o trigo, porque eu acabei colocando depois e ele aguou, ou seja, ele desandou a massa. O que você tem na cabeça? Mas eu coloquei um pouquinho a mais de trigo e deu certo. O próximo ingrediente será 1 colher de sopa de fermento em pó. Joga tudinho aqui. E por último, 1 xícara de 240 ml de leite. Joga tudo. E agora vamos misturar. E o ponto certo é esse, ó, gente. Não muito dura e nem líquida. Agora, a gente vai pegar o óleo e vamos para a frigideira para fritar. Se você é uma criança, peça ajuda aos seus pais ou responsável para não se queimar. Ó, você tira de lá, corta com a espátula e joga aqui no óleo. Ah, e você tem que esperar ele esquentar um pouquinho, tá bom, gente? Eu já volto quando eles estiverem prontos. Ficaram assim os bolinhos de chuvas, ficaram meio desproporcionais, mas estão uma delícia. Contem aí nos comentários se de vocês também ficou uma delícia. O meu bolinho deu super certo, está uma delícia. E se você seguiu o que eu acabei de falar, o seu também vai dar certo. Fale aí nos comentários se você gostou da receita. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado muito. Deixe seu like, se inscreve no canal e compartilha para vários amigos. Tchau, até o próximo vídeo! Chegou pra ficar.